E aí, mano, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. Nesse vídeo eu vou falar sobre uma coisa que tem me incomodado um pouco ultimamente. Que eu tenho visto que os jogos hoje em dia estão muito fáceis. Tipo, jogos que antigamente eram difíceis, jogo do mesmo estilo hoje tá muito mais fácil. Tipo, e quando fazem um jogo mais difícil, é uma coisa meio forçada, assim, tipo Cuphead e, sei lá, Dark Souls. Esses jogos não são difíceis por naturalidade, né? Eles são difíceis porque os desenvolvedores falaram: vamos fazer um jogo difícil? Bora! Aí fizeram o Cuphead, fizeram o Dark Souls, fizeram esses jogos aí que são mais difíceis hoje em dia. Mas antigamente não era assim, né? Antigamente o pessoal fazia jogo, tipo, normal, assim, vamos fazer um jogo aqui bem legal? Bora! Aí saiu um jogo difícil, sei lá, tipo Mega Man, Alex Kidd. Pensando nisso, eu tava jogando aqui um pouco de Forza Horizon 4. Aí eu tava reparando como o jogo tá mais fácil hoje em dia, jogo de corrida, né? Fica uma setona no meio da pista, né, mostrando a hora que você tem que frear, o caminho que você tem que fazer certinho, o lugar que você tem que manter na pista. Tem umas configurações aí que ajudam a melhorar a freagem. O carro praticamente freia pra você. Tem o retroceder também. Mas hoje eu tô aqui pra tentar fazer um desafio a mim mesmo, ao contrário da maioria. Eu vou me desafiar a jogar no modo mais raiz possível, exatamente do jeito que eu jogava no Gran Turismo 1, 2, no PlayStation 1, lá em, sei lá, 2000. Tá. Tá, eu tô aqui com o Ford Focus. Eu já tô no inverno aqui. Eu vou explicar exatamente como eu fiz. Pera aí que eu tô meio perdido. Tem que chegar lá naquele lugar. Eu já começo aqui fazendo umas barbeiragens logo no começo da corrida. Esse carro aqui eu acho que ele é um dos primeiros que a galera pega. Eu me perdi, eu vou falar e esqueço de caminho. Então esse carro aqui é um dos primeiros que a galera pega. Não sei se esse foi o primeiro que eu peguei, provavelmente foi, não sei. Acho que todo mundo pegou um Ford Focus, não tenho certeza. Já comecei já tem um tempo. Beleza, foi por meio das árvores mesmo. Em jogos mais antigos, nem tão antigos assim, tipo Need for Speed Underground, eu ia estar quebrado na frente da árvore. Mas beleza, eu passei aqui no ponto e agora sim vou entrar no evento. Vou jogar no modo solo. Com meu Ford Focus. Tá eu ali com minha roupinha de Natal. Eu achei muito legal isso desse Forza Horizon, que tem os bonequinhos, apesar de os bonequinhos ser tudo feio, todos os bonequinhos são feios pra caramba, eles podiam ter feito os bonequinhos mais bonitos, ou pelo menos ter dado umas opções de você customizar um pouco mais o seu personagem. Eles dão, sei lá, umas 10 opções, você escolhe, se tiver insatisfeito, você se dane. Tá, a corrida de noite. Eu só vou mostrar aqui como é que tá as minhas configurações de dificuldade. O que eu fiz? Tá no nível especialista, tem o Pro ainda e o Invicto. Deixei no especialista, que eu acho que já tá bem difícil. Na verdade, pra mim tá bem difícil. Se eu quiser ganhar tranquilamente, eu coloco no muito habilidoso, mas o especialista tem um desafio a mais. Eu coloquei a freagem aqui, a assistência desligada. Disse dificuldade da assistência, tudo personalizado, né? Direção tá normal, tração, controle de tração tá ligado. Eu vou te falar por quê. Eu tinha desligado isso aqui, ficou impossível de jogar, impossível, ainda mais na neve. Pelo menos com o McLaren Senna ficou impossível, eu não consegui sair do lugar direito sem rodar. Aí eu deixei esse aqui, isso vai ficar pelo menos um pouquinho no tela. Controle de estabilidade eu desliguei também. O câmbio tá automático, porque eu acho que quem joga no modo manual é porque deveria estar dirigindo na rua de verdade, não no videogame. Perdão aí quem faz isso, tô só zoando. Acho que se fosse no volante, se eu estivesse jogando no volante, seria legal colocar no manual. Mas como eu tô no controle, eu deixo no automático mesmo. Linha de traçado, coloquei desligado. Danos eu coloquei cosméticos, porque eu também não sou psicopata de ficar colocando pra se bater, acabar com a corrida. E o retroceder desligado, então eu tenho 75% de bônus. Eu jogava no Forza Horizon 3 com 55%.
Beleza, vou começar aqui e vamos ver se vai dar certo. Porque não é fácil do jeito que tá. Ainda mais na neve, é impossível, velho, jogar direitinho na neve. Já começa pra trás. O grande problema do Forza Horizon 4 é que se você estiver jogando que nem eu, assim, sem as setas no chão, muitos momentos você pode esquecer de perceber, na verdade, onde é a pista. É que por enquanto tá tranquilo. E eu já fiz aqui uma barbeiragem. Eu vou reiniciar aqui a corrida, porque não deu certo. Eu já comecei mal ali, ainda bem que eu tô no começo ainda. Agora vai, vou terminar, independente da posição, nem que fique em último. E antes que você venha falar, nossa, como você se acha nesse jogo? Não, eu não sou bom no jogo, não. Eu só tô tentando jogar do jeito que eu jogava antigamente. Em jogos de corrida, em outros jogos de corrida, na verdade, né? Não mesmo. O bom é que você não fica preso a saber a lugar de frear, né? Você pode frear na hora que você quiser, quando você bem entender. Pô, sacanagem, aquele negócio entrar no meio da pista e tirar minha velocidade. São 12 carros, eu tô em... Eita, beleza. Vou me concentrar aqui. São 3 voltas, eu acabei de completar aqui a primeira. Se tivesse com danos normais, né? Essa batida aqui já teria me tirado da corrida. Eu queria ganhar, eu tenho ganhado pouca corrida, até porque eu aumentei demais a dificuldade aqui nesse jogo em relação aos outros de corrida que eu jogava, os outros Forza. Você quer saber mais ou menos em quão progresso eu tô? Eu acabei de terminar recentemente o segundo desafio, que era a corrida do trem. Se você jogou, você sabe mais ou menos onde eu tô. Desafio de exibição, fala, né? O primeiro é contra uma espécie de barco, um bote, sei lá o que é aquilo, e a segunda... Ai! Beleza. Ó, vou passar aqui. O segundo é o do trem. Eu sei que vai ter um desafio de Halo, eu quero muito chegar nele. Embora eu tenha começado há um bom tempo, eu fiquei um tempo sem jogar aí. Não foi. Outra, tá pau a pau aqui a briga entre eu e esse segundo colocado aqui. E às vezes é a primeira, às vezes é a segunda. Eu tô na última volta. Tô em primeiro, não tô nem acreditando. Será que eu vou conseguir ganhar a corrida mesmo com essas dificuldades que eu coloquei? Não posso bater muito forte aqui. Aê. Manjo demais fazer as curvas. Claro que se eu tivesse colocado aquela opção lá de frenagem que eu tinha falado, desligado, meu Deus, ia estar um desespero aqui. Eu ia estar na primeira volta, estando que eu ia estar rodando. Se bem que eu só testei ela com o McLaren, né? O McLaren em cena, que é um pouco difícil de dirigir. Enfim, vitória. Pra quem duvidou, consegui aí ganhar. Eu mesmo estava duvidando de mim mesmo. Mas foi uma vitória até tranquila. Eu passei ali no começo da terceira volta, eu cheguei em primeiro. Tá aí meu bonequinho ridículo. Essas carinhas são muito feias, velho. Como eles podiam fazer uns bonequinhos mais bonitos? Meu nome aqui, pra quem não sabe, é Patão. Tanto item maneiro pra ganhar, tanto dinheiro. Eu vou ganhar uma bota pêssego que eu nunca vou usar. Estou satisfeito com minha roupinha de Papai Noel, apesar de que eu tô meio gordinho nele. Nossa, esse carro aqui, o lugar é diferente, ó, onde o boneco fica. Mas enfim, é isso aí, eu consegui vencer aí a corrida.
Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu já vou ficando por aqui. Se você gostou do desafio e apoia o fim dos jogadores Nutella, que eles se coloquem tipo, em níveis mais difíceis, na verdade eu acho que o padrão do jogo não devia ser tão fácil, mas eles querem colocar, porque no padrão vem com tudo ligado, né? Vem com todas as assistências ligadas ali. Aí eu acho que eles não querem, eles querem deixar o jogo um pouco mais acessível para novos jogadores, aí eles deixam tudo ligado no padrão. Aí só quando você é tipo eu, assim, que já é acostumado com o jogo, que ele, você vai lá mesmo e desliga. Mas eu acho que devia ser um pouquinho mais difícil, pelo menos pra o modo padrão, né? Devia ser um pouquinho mais difícil. Algumas opções podiam ser evitadas. Acho que essa área aqui que eu tô, quando não é inverno, ela fica é um lago. Mas é isso, galera. Se você gostou e quer ver mais desafios assim, do tipo raiz, dê um like. Se inscreve no canal aí se você não é inscrito. Chegamos agora aí a 2 mil inscritos. Eu acho que chegamos. Na verdade, estou gravando. Falta, sei lá, 2 inscritos. Espero que tenha chegado nesses 2 inscritos que faltava para chegar aos 2 mil. E se você gostou, é isso aí. Tamo junto aí no canal. Até a próxima. Valeu!